E aí, pessoal, a dicasinha aqui importante aqui para vocês. Ele vai fazer o motor da moto, tá com uma moto aí e ela tá apresentando um barulhozinho na subida, ou senão quando você passa um quebra-mola e ela pede marcha aí, e aí ela fica fazendo um barulhozinho que nem fosse barulho de biela. Correto aí na oficina, né? Procurar um mecânico, mas se você tiver um pouco de experiência, você vai identificar o defeito. Dá uma olhadinha aqui, ó. Isso aqui é o balanceiro da moto, isso é uma 150. E aqui tem uma engrenagemzinha aqui dentro, vai uma bucha amortecedora e uma molazinha. Aí quando essa bucha ou essa mola aqui, ela quebra, aí fica fazendo trepidação aqui. Não fica amortecendo direito e fica causando uma zoada no motor. Quando acontece isso aqui, ó. Essas buchinhas que se quebra aqui, ó. Essa molinha vai aqui dentro, aqui, encaixadinha aqui nessa engrenagem, montada aqui dentro, que faz o amortecimento do motor da moto também. Aí o correto, o recomendado é colocar o original, certo? Porque essas paralelas não aguentam. E aí você vai ter o problema de novo e vai ter que abrir o motor outra vez e fazer a troca da mesma peça. Aqui a montagemzinha aqui, eu vou fazer aqui para vocês verem. Olha, quando você for desmontar, bota tudo por ordem, que fica mais fácil na hora de você montar. Montei o motor tudinho, tirou a peça velha que está quebrada, vamos botar a nova, as novas borrachinhas. Essa peça aqui só encaixa certo, não tem erro aí, não tem perigo de errar, ela só encaixa certinho. Esse furo aqui fica com o lugar aqui onde vai botar a mola. Vamos botar a mola por último que fica mais fácil. Então aqui, ó, você encaixa, ó, só encaixa certinho. Se botar do outro lado não vai encaixar, não tem perigo nenhum. Aqui a outra mola, com a ajudazinha de uma chave de fenda, coloca a mola. Vou pôr de um lado, vou colocar para o outro agora. Pronto. Colocou a mola. Como eu desmontei tudo aqui por ordem, não tem perigo de errar também, colocando tudo direitinho. Montagemzinha aqui perfeita aqui, sem erro nenhum aqui. Vou botar essa trava agora. A trava aqui, certifica que ela está travada, não tem nenhum perigo. E aqui está montada aqui. Agora aqui é só colocar lá na moto, nessa posição aqui. Coloca nessa posição aqui, vai uma travazinha aqui, coloca rolando e aporta.